Brasília, agora sim, tá rolando a bola na Filadélfia, começa Juventus e Bayern de Munique. Juventus vai chegando, a Juventus pro primeiro gol, Favilli perde uma chance incrível, e a geração, escanteio, Pjanic na cobrança, subiu a defesa, em abril, vai descendo aqui o time da Juve, o cruzamento do João Cancelo muito forte. Vai dar para o Favilli ainda, meteu para a área. Marquísio para trás. Erro na saída de bola. Sandro Wagner, olha o Bayern chegando. Perin conseguiu sair. Ribéry na sobra, para cima da marcação do Detinho. Ensaiou o chute, bateu. Espalma o Perin, o Alexandro completa o serviço. Passe para trás, chegou o Bayern, Zila bateu em cima do goleiro Perin. Mais a bola vai sobrando, João Cancelo para cima da marcação do Bernard. João Cancelo, bom lance, bate para a pequena área, encaixa firme o gol. Do lá para o meio da Movuca, para o meio do Fuzue, levantamento perigoso, Javi Martínez vacilou, bola passa. Vim. Todo mundo lá na área, Marquísio fica na sobra, vem cobrança direto para o gol, espalma o Reit. Ribéry ganhou no fundo, o cruzamento, Perin de soco, afasta, olha o rebote, Sandro Wagner na dividida. O Gnabry já preparando o levantamento, pé direito, com efeito, Alexandro no segundo pau desvia. Olha o Zidane, boa abertura para o Gnabry, acompanha o Bernardes que já foi driblado, Gnabry, lindo lance, Ribéry, cruzamento aberto demais, olha o chute, Pjanic. Muito mais, olha aí, ó. Erro do Reit, olha a bola no meio, vai pintar. Quase 32 minutos do primeiro tempo, abre o placar na Filadélfia no erro do goleiro Wright. O Stanisic fez, o Alexandro já lança, Favilli, posição normal, cara a cara, invadiu, vai marcar mais um, atirou! Gol da Juve! Adivinha, adivinha quem fez outra vez na Filadélfia? Detilho meteu para a área, bom cruzamento, Beltrame tentou ajeitar, Castanho.